preocupa não.
fazer uma coisa por sua casa. Coisa que você tem só antes de entrar? Miguel. Deixa ele ir. Desculpa, ele saiu de dentro da casa. Agora não. A posiçãozinha acho que não é meio confortável, né? Oi? A posição que não é meio confortável. Por quê? Estranho? Não, mas desse jeito. Parece um sapinho. Desse jeito ele encosta a barriguinha no colchão e aprende que ele tem que mexer a barriguinha para respirar, para coordenar a respiraçãozinha dele. A gente já nasce peludo. Nossa. Não, pode deixar.